Próximo. Pode mudar, Marcos. Você tava lá na... Matei o sanitário nosso, né? Seu o caminhão São José, né? Que vem aqui, que faz a parceria. É isso? Explica lá. Isso. É, esse aí é o nosso aterro até essas fotos. A gente tava fazendo levantamento, a gente já até que aproveitar pra quarta-feira, agendar pra fazer. Nossa nova cela tá pronta já. É só colocar a terra, colocar os BD lá que já vai estar tudo certinho para a nova vala, pra né? Pegar e dar sequência, encerrar esse antigo e fazer um novo que vai durar aí uns 10, 12 anos a nossa nova cela que foi feita, prefeito. Isso, né?